pressa ou de ir pro outro bar. Esse aqui tá tocando blues e eu tô jogando bilhar. Ainda não caí de bebo nem de porrada. Não consegui encrencar. Hoje eu não volto pra casa. Quando me chutarem pra fora, não vou pedir pra ficar. Eu ouço blues do meu MP4. Pra mim qualquer bar é bar. Não é por acaso que eu durmo na mesa do bar. Ou tem que ser perito do assunto pra chamar essa bodega de lá. Oh! Mm-hmm.